real now? People always dreaming about here now. Living free and running wild somehow. All the little things we left gone now. We are left to dream about. Living life in only 1 mile. Breaking through the sun, reveal why. Look around for reasons, just why? Why? Is it real now? People always dreaming about here now. Living free and running wild somehow. All the little things we left gone now. We are left to dream about. To dream about. Is it real now? People always dreaming about here now. Living free and running wild somehow. All the little things we left gone now. We are left to dream about. Is it real now? People always dream about here now. Living free and running wild somehow. All the little things we left gone now. We are left to dream about.
Então, gente, agora eu vou falar, tá bom, gente? Porque naquela hora eu queria ficar um pouquinho calado. Então, vocês já viram, né? Aquele ali deu errado que precisava colocar cadeira minha na cabeça. Esse vai precisar só de um portal, né? Já, ó, vai precisar de um portal. Vou ficar calado um pouquinho, assim. Tem uns vídeos que eu não falo nada, assim. Mas, né, gente? Ó, vai precisar de 38 blocos. Ah, gente, quantos blocos você tiver aí? Só que tem que ser muito. Tem que ser bastante bloco, gente, pra você fazer o portal. Só precisa de um bloco, um bloquinho só, tá, gente? Só precisa de um bloco. Um bloquinho só. Se vocês quiserem mais vídeo, né, de barco, aí eu trago. Tá bom, gente? Aí eu trago mais vídeo de barco, né, de Roblox, né, de... assim. Não vou esquecer de colocar o portal, gente. Gente, me lembra, não esqueça de colocar o portal, ó, gente. Só precisa de um, tá, gente? Não é muito assim, não. Sabe como é? É assim. Pronto. Agora vamos... Ó, já ia esquecendo de colocar o portal, gente. Já ia esquecendo. Vocês só vão fazer isso aqui, é uma bagaceira danada igual eu fiz. Só que tem que ser assim, ó. Igual eu fiz, uma bagaceira danada assim, tá bom, gente? Depois que você fazer essa bagaceirona danada, você vai pegar um portal. Ô, gente, eu tenho dois, tá, gente? Mas só precisa de um. Porque, gente, é assim. Vocês vão deixar um portal aqui, ó, um portal aqui. Aí você vai ficar no barco. O barco vai ir lá para as pedras, né? Aí você vai se jogar lá, né, nas pedras. Quando você se jogar, você ainda vai estar com um portal. Aí você vai colocar ele aqui, você vai teleportar para esse e se mata na água. Aí você vai fazer isso toda hora. Aí você vai ganhando dinheiro já. Assim, ó. Assim, igual eu, ó. Faz assim, ó. Só pra não, quem não entendeu. Só precisa de um, tá, gente? Parece.
É 2 mais eu sou 1. Parece que tem que ter 2 mais eu sou 1, tá, gente? Meu Deus, não. Vou ter que esperar chegar lá na pedra, tá, gente? O seu barco vai chegar aqui na pedra. Quando o seu barco chegar na pedra, você pula. Tá vendo? Tá vendo que você pulou? Aí você vai voltar pra sua ilha e você ainda vai estar com seu portal. Você vai colocar ele aqui, ó. Bem aqui, ó. Aqui, ó. O seu portal aqui. E vai teleportar. Se você não tiver conseguido teleportar, ou o portal foi destruído, ou o barco foi destruído, gente. Então, gente, esse foi o vídeo e tchau!